declare seu nome, assim denominado nesta encarnação, no pleno exercício do meu livre arbítrio, em nome do Pai, Mãe, Criador, primordial, do Espírito Santo, do Cristo Cósmico, do Arcanjo Miguel Kumara e de todos os anjos, arcanjos e Elohims, do Mestre São Germain e de todos os grandes mestres da luz, em nome das hierarquias da luz, dos comandantes Ashtasharam e de todos os comandantes do comando estelar, em nome dos Pleiadianos, dos Arcturianos, dos Andromedanos e de todas as famílias estelares da luz, em nome de todos os orixás, xamãs, elementais e de todas as forças da luz, neste momento e por este meio, revogo e renuncio, com toda a firmeza e certeza dos meus atos, a todos e a cada um dos compromissos de fidelidade, votos, acordos, pactos, alianças e contratos de associação, de sociedade e de alma, feitos nesta vida, vidas passadas e vidas simultâneas, nesta dimensão, dimensões paralelas ou qualquer outra dimensão de espaço ou de tempo, com qualquer pessoa, entidade, energia, força, legião ou facção, que não sejam da luz, que não honram e respeitam a vontade do Deus da luz e do amor, o Deus Pai, Mãe, Criador, primordial. Eu agora ordeno a todas as pessoas, entidades e seres de não luz, encarnados ou não, que estão ligados com estes meus contratos e compromissos, que cessem e desistam e que abandonem meu campo de energia agora, para sempre e em forma retroativa, levando e retirando do meu ambiente, do meu corpo, campos de energia, todos os entrantes, obsessores e todo e qualquer ser negativo encarnado ou não, assim como todas as suas armas, artefatos, instrumentos ou dispositivos de conexão, controle, limitação, magias, feitiços, bloqueios, amarrações, encantamentos, egrégoras negativas, símbolos, chips, implantes, larvas do astral, formas, pensamentos, forças e energias semeadas por estes seres e seus associados, com objetivos de controle, domínio, manipulação ou limitação sobre mim ou sobre terceiros, porque não autorizo a sua presença, ações ou forma de agir sobre mim, e com amor envio-lhes as luzes azul, rosa e dourada do Cristo e ordeno que saiam. Revogo e renuncio a todos os contratos, pactos, acordos, alianças, votos ou compromissos que tive desde a minha primeira encarnação na matéria com estes seres negativos, encarnados ou não, neste ou em outros planos, mundos ou realidades, pedindo perdão e perdoando por tudo que tem que ser perdoado, consciente ou inconscientemente, e exigindo que todos estes atos, aos quais aqui renuncio, sejam consumidos na chama violeta, no fogo sagrado da transmutação, tudo confirmado e selado pelo poder do Espírito Santo.
Para assegurar isto, eu agora apelo aos meus mentores de luz, ao Arcanjo Miguel, ao Comando Estelar, ao Sagrado Espírito Santo e a todas as forças e hierarquias da luz, para que sejam testemunhas da dissolução de todos estes contratos e compromissos que não honram e respeitam a vontade de Deus Pai, Mãe, Criador primordial, o Deus da luz e do amor. Peço que o Espírito Santo e todas as forças da luz testemunhem e advoguem por mim para minha total e completa libertação de todos estes contratos, dispositivos e energias semeadas, tanto conhecidas como desconhecidas, que infringe a lei do amor e a vontade de Deus Pai, Mãe, Criador primordial. Pelo poder que me é concedido, por Deus Pai, Mãe e Espírito Santo, ancoro as potências de luz. Abro um portal de luz consagrado por Miká, protegido pelo Arcanjo Miguel Kumara, porque eu sou Vitória, eu sou Miguel. Selo este ato com as asas cósmicas da Vitória, expulsando todas as dúvidas e medos, libertando-me, aprisionando as forças das trevas e encaminhando-as, entregando-as ao Comando Estelar, às hierarquias da luz e a Deus Pai, Mãe, Criador primordial. Eu agora volto a confirmar e a garantir minha aliança, através da luz e do amor com Deus Pai, Mãe, Criador primordial, e volto a dedicar meu ser por inteiro, físico, mental, emocional e espiritual. Minha vida, meu trabalho, tudo que penso, digo e faço, e todas as coisas em meu ambiente à vibração do Cristo cósmico, de amor e luz, dedicando meu ser à minha própria mestria em prol da evolução, tanto planetária e da humanidade, como a minha, individual e pessoal. Havendo declarado tudo isto, eu agora autorizo aos meus mestres e mentores e ao Cristo cósmico, assim como ao meu próprio ser superior, para que façam as mudanças em minha vida, para acomodar esta nova dedicação, e peço o testemunho do Espírito Santo. Eu agora declaro isto a Deus, adiante e retroativamente, que assim que seja escrito no livro da vida, que assim seja, graças a Deus. Está feito, está nas mãos da luz, e assim é. Eu sou luz, amor e paz. Eu sou Alfa e Ômega. Kodosh, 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 Adonai Tzabaoth.